Experiência de fé do Sr. Luciano Jorge Quirino Bernardes, região Rio Capital. Bom dia a todos. Bom dia. Sou messiânico há 24 anos e dedico como assistente de ministro no Jorei Center Guadalupe, na cidade do Rio de Janeiro. Sou responsável por um setor composto por 48 membros e desde outubro de 2015 venho realizando mensalmente reunião de Jorei e estudo nos lares. Por meio dessa dedicação, comecei a conhecer melhor a realidade das pessoas que estão aos meus cuidados, passando a estar mais próximos deles. No entanto, nem sempre me senti motivado e otimista. Em certos momentos, cheguei a pensar em entregar a missão que me fora designada, pois alguns aspectos da minha vida não mudavam conforme eu queria. Em uma das reuniões com o ministro responsável pelo Jorei Center, ele relatou diversas experiências vividas por membros pioneiros do Japão e do Brasil. Nessa ocasião, também pude ler as experiências da senhora Sumako, publicada na revista Isonomia de novembro. Ambos relatos despertaram em mim um sentimento completamente diferente daquele que vinha nutrindo. Viver intensamente a fé que liga ao Messias Meshussama seguindo seu modelo. Então, comuniquei ao ministro que queria sentir e praticar aquela mesma fé inabalada dos pioneiros. Ele transmitiu a orientação do diretor regional de que todos os membros fossem visitados e que nestas visitas relembrássemos como foi o encontro de cada um deles com o Meshussama. Assim, poderíamos reviver juntos a emoção deste momento e refletir. Como seriam nossas vidas se não tivéssemos encontrado Meshussama? Diante disso, tomei a decisão de visitar os lares dos membros do meu setor, estivessem ativos ou afastados, como minha preparação para o culto do natalício de Meshussama. Não há palavras para descrever a felicidade que senti com essa dedicação, pois a sincera gratidão ao Messias Meshussama que eles demonstraram fortaleceu imensamente minha fé. Gostaria de relatar um desses encontros. O primeiro se deu com um membro afastado, que com muita convicção disse-me que Meshussama para ele é tudo e que não via palavras para descrever seu sentimento. Contou-me que a esposa tivera uma gestação complicada e que o filho não poderia nascer. Com dedicação intensa, oração e jorei, receberam a graça de ver a criança nascer saudável justamente no dia do natalício de Meshussama. Desde então, esse membro vem retornando às dedicações e participou do culto mensal de gratidão neste mês. Visitei também uma messiânica que tinha dificuldade em receber pessoas em sua residência. Eu desejava visitá-la há cerca de um ano, mas nunca conseguia, chegando a julgá-la por esse insucesso. Mantendo-me firme, comuniquei a Meshussama que iria acompanhá-lo até a casa daquela senhora. Então, para minha surpresa, ela prontamente aceitou minha visita. Ao chegar à sua residência, constatei que ela estava purificando bastante e ministrei-lhe jorei. No mesmo dia, ela conseguiu ir à unidade religiosa para participar de um aprimoramento em preparação para o culto do natalício de Meshussama e me agradeceu muito, pois estava se sentindo fortalecida. Isso se confirmou com a sua participação no culto mensal de gratidão, ao qual não comparecia há muito tempo. Desde então, ela aceita assistência religiosa e me liga, solicitando visitas. Uma pioneira contou-me, por ocasião da visita ao seu lar, que há mais de 30 anos se encontrara com Meshussama. Desde então, nunca perdeu o sentimento inicial de quando recebeu o Ohikari, buscando sempre retribuir as graças concedidas por ele,
Relatou ainda que Meixo Sama, através do sagrado Jorei, restabeleceu sua saúde e a deu e a de seu filho, que tinha dificuldade na fala e hoje não apresenta mais essa condição. Ela continuou dizendo que, graças a Meixo Sama, sua vida financeira também se equilibrara. Então indagou: será que existe encontro melhor que esse? Será que minha vida seria a mesma? Por meio de sua convicção, ela encaminhou a família e alguns amigos. Ao ouvir sua história, senti uma grande emoção, pois lembrei-me que já havia passado por purificações semelhantes às dela. Outra senhora do grupo vivia aflita, pois o filho, que é dependente químico, se ausentava frequentemente, sem dar nenhuma notícia. Eu sempre a visitava e ministrava-lhe Jorei, com o sentimento de despertar sua força e esperança. Na visita que lhe fiz em preparação para o culto do natalício, fiquei surpreso e feliz ao ver que o filho estava com ela. Nessa ocasião, ela me contou que professa outra fé, mas ele parabenizou por estar fazendo aquela dedicação, levando à luz as pessoas sem restrição. Ao final, agradeceu-me, pois era a primeira vez que alguém lhe ministrava a Jorei. Naquele mesmo dia, o rapaz começou a despertar para a necessidade de mudar e parar de causar sofrimento aos familiares. Uma semana depois, encaminhou-se para um centro de reabilitação. Além disso, ele tem visitado a mãe com regularidade e comemorou o aniversário com ela. Até o presente momento, já visitei 13 lares, dos quais 3 são de membros que há algum tempo não estavam frequentando a unidade, mas voltaram a fazê-lo. Depois das reflexões sobre como seriam suas vidas sem Meixo Sama, todos se comprometeram a participar do culto do natalício e manifestar sua gratidão. Contudo, o ponto principal para mim foi perceber que, independentemente de estarem classificadas como ativa ou afastada, essas pessoas foram unânime em reconhecer a grandiosidade do Messias Meixo Sama, constatando que Meixo Sama estava vivo no coração de cada uma delas. Percebi que eu não estava indo levá-las ao encontro dele, mas sim me encontrando com Meixo Sama naqueles lares. Hoje, as experiências vivenciadas e a felicidade que sinto já não me permite contestar sua divindade. Tampouco deixar de acreditar que ele, junto do Supremo Deus, está no comando de absolutamente tudo. Conforme que Meixo Sama orienta, passei realmente a sentir Meixo Sama como o sol que brilha em meu interior. Para tanto, meu compromisso é empenhar-me ao máximo na prática do amor altruísta, cuidando e formando pessoas que expandam a luz de Meixo Sama em seus lares e na sociedade. Agradeço ao Supremo Deus a permissão de ter encontrado Meixo Sama e de seguir seus passos, tendo como modelo para o meu novo nascimento como verdadeiro filho de Deus. Parabéns, Meixo Sama, pelo seu natalício. Muito obrigado.